Hoje vamos aprender como o ouvido funciona. Os sons são vibrações de ar que produzem ondas. Elas entram no pavilhão auditivo e depois passam pelo canal auditivo. Logo, as ondas chegam até o tímpano, uma membrana que parece um tambor e vibra com a chegada do som. Os três ossinhos, martelo, bigorna e estribo, estão conectados ao tímpano. Com a vibração do tímpano, os ossinhos se movem e enviam ondas para a cóclea. A cóclea transforma essas ondas em sinais elétricos e as envia para o cérebro através do nervo auditivo. No cérebro, estes sinais são percebidos como sons que podem ser reconhecidos e compreendidos. Por exemplo, reconhecemos o som da ambulância e interpretamos este som como uma situação alarmante. Não é sobre ter todas as pessoas do mundo pra si. É sobre saber que em algum lugar alguém zela por ti. É sobre cantar e poder escutar mais do que a própria